de agosto, de mãos dadas com a cultura nacional. 1 de agosto vai desfilar pela primeira vez no nosso carnaval. A edição 2017 do Carnaval de Luanda terá um bloco de animação, Unidos do Dagosto. O objetivo da atividade é expandirmos mais as cores do nosso clube e também apoiar a cultura nacional. Fundado a 3 de dezembro de 2016 pelo Presidente de Direção, General Carlos Henrique, o evento, que está a ser organizado pela Associação Provincial do Carnaval de Luanda, APROCAL, está marcado para o dia 28 de fevereiro. Para participarem da maior manifestação cultural do nosso país, são chamados a participar todos os atletas, adeptos, sócios, funcionários administrativos, simpatizantes do clube, dos 15 aos 50 anos de idade, para desfilarem as cores rubro-negra na marginal de Luanda. A ideia é, daqui para frente, participarmos sempre. Mas pronto, ninguém sabe o dia da manhã, mas a princípio, se der, podemos participar todos os anos. Alguns requisitos são impostos para a participação. Os interessados deverão efetuar a inscrição na loja do clube, devendo levar consigo uma cópia do bilhete de identidade e o número do telemóvel escrito na mesma cópia. Estamos bem organizados, temos monitores, temos o professor Lino que está lá a dar uma ajuda muito boa, temos também cantores que estão a apoiar, estamos também com o DJ Mania a dar aquela força na música. E colegas nossos também que estão lá a dar o apoio necessário. Os ensaios serão às terças e quintas-feiras, às 15 horas, e aos sábados, às 8 horas, no campo Daniel Ndungidi. Espero que seja um desfile bonito, com bastante gente, a cor do nosso clube lá bem patente, e que corra tudo às mil maravilhas. O presidente realçou que o programa de angariação de sócios está também entre os grandes objetivos da direção do clube, visando angariar o maior número de sócios possíveis, militares e civis. Os valores das cotas dos sócios servem para investir nas obras das infraestruturas do Clube Central das Forças Armadas, cujos resultados positivos são visíveis no crescimento da cidade desportiva. Nós temos vindo a aumentar, portanto, a questão das infraestruturas e a questão das condições de vida e as condições de treinamento dos atletas do 1 de agosto. E com isto quer dizer que nós estamos sequencialmente, portanto, a fazer angariação de sócios, portanto, a nível de civil, a nível militar e também como havia a possibilidade de também fazermos na Caixa de Segurança Social, porque a Caixa de Segurança Social está a fazer a prova de vida, portanto, dos reformados. Portanto, nós então vimos que era a melhor oportunidade para tê-los, quer dizer, angariar mais sócios, portanto, do 1 de agosto, porque praticamente a Caixa de Segurança Social são sócios, são reformados militares. E são reformados, são do 1 de agosto. E acho que, portanto, todo aquele indivíduo que andou nas Forças Armadas já há bastante tempo, portanto, tem o 1 de agosto no coração, sabe que, de facto, pronto, a equipa dele, pronto, a equipa de cada um deles é o 1 de agosto. Pode haver, portanto, um ou outro que sejam de outros clubes, mas na sua maioria são do 1 de agosto. Nós temos constatado e verificamos em que a Caixa de Segurança Social, em que por dia possa fazer 350 provas de vida, 300, ou das 350, 300 são sócios do clube, tornam-se sócios do clube. E com isso nós vamos, pronto, como são da classe de oficiais, portanto, os reformados, pronto, vamos dizer que pronto, vamos ter uma boa receita ali, portanto, com as cotas dos nossos reformados. As equipas de formação em diversas modalidades do 1 de agosto participaram do projeto Associação Cultura Mais Comida. O ato aconteceu no Palmeiras Long, na Cidade Alta, num fórum em que foram exibidas diferentes profissões. O evento, que foi organizado pela Associação Cultura Mais Comida, contou com a participação de cerca de 150 crianças de diferentes instituições,
como o LAR Cozola, a OPA, Organização do Pioneiro Angolano, Fundação Luíne e o 1º de Agosto. É uma associação criada pelo Sr. Ricardo Abrantes e tem um caráter filantrópico. Os objetivos dessa atividade hoje é de incentivar as crianças de lares e crianças desfavorecidas a seguirem uma carreira profissional depois de acabarem o ensino médio. Nós hoje aqui vamos ter diversas profissões com os respectivos profissionais que vão dar explicações sobre as profissões. Eles vão falar sobre as suas dificuldades, o processo para chegar até lá. E o nosso objetivo é basicamente esse, incentivar as crianças a seguir uma carreira profissional futuramente. O principal objetivo do evento foi o de proporcionar momentos de partilha de conhecimentos, alegria e muita diversão para todos. Eu acho que a forma como os profissionais estão a falar sobre as suas profissões, estão a explicar de uma forma que não tem como se encantar, não tem como não gostar e estão a cativar. Está a nos cativar e estamos mesmo a gostar muito daqui do Fórum de Profissões. Ser escritor em Angola é um desafio. Primeiro por causa das poucas portas que se abrem a nível de apoios para lançamentos de livros. E segundo pela fraca aderência por parte dos jovens para a literatura. Mas quando nós fazemos o que nós gostamos e quando é de coração, qualquer desafio torna-se um mero detalhe. Então, continua a ser um desafio, mas é bom, é prazeroso. Esteve presente no evento a Primeira-Dama da República de Angola, doutora Ana Paula dos Santos, que, como habitualmente, distribuiu carinho e simpatia às crianças presentes. No final do evento, as nossas crianças tiveram a oportunidade de fazer uma foto para a posteridade, ao lado da Primeira-Dama. Adquira já o seu cartão multicaixa de agosto, sendo mais fácil o pagamento da sua cota, dirigindo-se ao Banco Fomento Angola, preenchendo o ADC, autorização de débito em conta. O montante que vai pagar determinará qual a categoria do seu cartão. Ouro. A cota mensal é de 10 mil kwanzas. Prata. A cota mensal é de 5 mil kwanzas. Ou bronze. A cota mensal é de 2 mil kwanzas. Não perca tempo. Venha e adquira já o seu cartão Multicaixa. Olá, pessoal. Eu sou o Manucho Diniz. Se quer saber a novidade do 1º de agosto, adquira a revista 1º de agosto na sede do clube. Revista de agosto. Já nas bancas. As nossas equipas de basquetebol em iniciados participam dos nacionais da categoria que Luanda acolhe de 6 a 15 de janeiro. 7 equipas femininas e 12 masculinas discutem o título que em femininos pertence ao Sporting de Benguela. As Agostinas são vice-campeãs nacionais, sendo que em masculinos o título está em posse do Petra do Luanda. Os nossos rapazes ficaram com a terceira posição do pódio na edição passada. As nossas equipas somam e seguem nesta 25ª edição dos nacionais, dando garantias da conquista de um lugar ao pódio, refletindo o trabalho que tem sido feito a nível do clube. Em escalões de formações eu não gosto muito de falar do resultado quando se atinge o patamar que é ser campeão provincial ou nacional. A minha maior preocupação aqui, como tenho falado com os treinadores, é tentarmos formar os jogadores. Essa é a nossa primeira particularidade agora. Os títulos vêm depois daquilo que nós pensamos da nossa formação. Se aliarmos a nossa formação de atletas aos títulos das quais as competições que nós participamos, para nós é muito bom. E penso que, em função daquilo que estamos a trabalhar, felizmente está a aparecer o resultado como campeões nacionais, mas que devo dizer que não é a nossa primeira prioridade. Nossa primeira prioridade é a formação. Mas como estamos a aliar isto ao nosso bom trabalho, pronto, estamos a ter frutos deste bom trabalho. Os projetos futuros da nossa agremiação desportiva para o basquetebol nos escalões etários também foram enunciados pelo técnico Walter Costa. Eu penso que o objetivo é o que acabei de mencionar agora, é formarmos atletas para as categorias que eles vão ascender. Porque depois deste campeonato nacional, quem é iniciado passa para cadete, quem é cadete passa para júnior, quem é júnior passa para sénior.
E então a nossa grande responsabilidade é fazer com que os nossos atletas saiam de um escalão para o outro e consigam jogar sem grande dificuldade e que quando cheguem a júnior também consigam dar um passo e consigam entrar para as nossas equipas profissionais. Isto penso que é o nosso grande objetivo. Quando assim for, penso que estaremos de parabéns. No âmbito do programa de férias pedagógicas que decorre durante o mês de janeiro, o Memorial Dr. António Agostinho Neto levou as crianças do seu projeto, com idades compreendidas entre os 5 e os 16 anos, a visitarem a cidade desportiva do 1º de agosto. O grupo, composto por 40 crianças, percorreu as infraestruturas desde o internato 4 de abril, que já está em funcionamento há 3 anos, o pavilhão multiusos, que já está em fase de acabamentos, o estádio de futebol França Andalo e o campo Ndungi de Daniel, onde as crianças puderam brincar, jogar e falar sobre o que viram e até mesmo sobre o que sabem sobre o 1º de agosto. Eu gostei de ver a vista de lá de cima. Foi uma vista maravilhosa e não sei o que dizer, mas é a minha primeira vez a ver a Academia do 1º de Agosto. Eu também sou do 1º de Agosto e foi emocionante vir à Academia também aprender um pouco como funcionam as coisas, como não funcionam. Há residências onde os pais podem ir inscrever seus filhos que ficam no internato. Para entrar no 1º de agosto também tem que passar por algumas fases, também tem que tirar boas notas na escola, também ser um bom jogador, assim vai para mais uma classe elevada e assim começa a fazer as coisas e também assim dedica-se e assim ficamos todos como para ser uma pessoa grande no futuro. Bem, gostei do estádio, e os internatos e as outras zonas. Muitos meninos gostariam de estar aqui na equipa do 1º de agosto, porque são uma das melhores equipas de Angola. Aconselho a pedir aos papais ou às mamães ou aos tios para virem aqui que vão gostar muito. No final da visita, o porta-voz dos visitantes, Rigoberto Fialho, explicou o porquê da visita às instalações do clube. Esta visita enquadra-se no programa de férias que o Memorial realiza todos os anos por esta altura de janeiro. Portanto, o programa de férias é um programa didático-pedagógico que engloba várias atividades. Portanto, nós criamos este programa que inclui oficina de teatro, música, dança, cinema. Basicamente é um programa de entretenimento. E é claro que o 1º de agosto tem sido um dos pontos favoritos das nossas visitas, que as crianças adoram, sabem um bocadinho da história do grupo, da história do clube, melhor dizendo, e também têm conhecimento do que é que o clube oferece, tanto as escolas de futebol, como a nível de informação desportiva. Portanto, para nós é importante que essas visitas aconteçam, para que os meninos saibam, as crianças saibam, portanto, os espaços culturais existentes na nossa cidade, e também qual é a influência que esses espaços têm na nossa sociedade. Vocês respondem sempre. 1º de agosto, força! Força! 1º de agosto, sempre! Sempre! Na rua! Todo arrepiado quando visto e sinto o seu equipamento. Em todos os nossos campos, em qualquer modalidade, eu tenho o Dagosto no meu coração. E nada é melhor que sentir a emoção de ver o meu time se tornar campeão. Nem imaginas a sensação que me dá de ver o meu time a jogar. Ser Dagosto é sentir-se vivo, ser Dagosto é sentir-se honrado. Eu levo o meu time para todos os lados, porque é o 1º Dagosto que eu amo. E grito alto dentro ou fora do campo. Xadrez e handball, hey. Ok, patins, voleibol, hey. Basquete.
basquete, boy, futebol. Vela, taekwondo e tiro, tênis de campo e atletismo. Da gosto é campeão na escola e no campo. Força da gosto, sempre da gosto. Tirou é gol. É do PRI, é do PRI, é do PRI.